Porto Business School Leadership Grand Conference 2013. Great Leaders on Leadership. 5 de Fevereiro, Casa da Música, Porto. Linda Rottenberg. Sir Terry Leahy. François Pinard. Votação limitada. Inscreva-se já e testemunhe a história de três líderes que edificaram verdadeiras culturas de liderança, determinação e resiliência fundamentais nos dias de hoje.